Seguimos com a série 6. Nesta série, nada na pista 1 do Desportivo Nacional Zara Rojas, na pista 2 do Colégio Efanor Ana Luísa Gouveia, na pista 3 do Núcleo Sportingista da Ilha Terceira Laura Barbeito, na pista 4 do Benfica Catarina Franco, na pista 5 do Núcleo Pombal Leonor Faria, na pista 6 do Náutico Académico Leonor Mano e na pista 7 do Algésiago da 21 Bianca Almeida. Melhor tempo de entrada da Catarina Franco, 2:06:45, ela ontem na estafeta do Benfica nadou o segundo percurso para 2:05:98. Mas quem passa na frente é Laura Barbeita, campeã nacional júnior dos 100 metros livres. Boa vantagem que traz a nadadora açoriana. Passagem 1:02:57. Ontem a Catarina Franco fez uma passagem incrível em 1:00:61 e depois conseguiu aguentar para terminar então em 2:05:98. Agora é claro muito mais conservadora, também estamos na fase de eliminatórias, o que importa é chegar à prova decisiva logo à tarde. Laura Barbeito, Catarina Franco e Ana Luísa Gouveia, este é o top 3 desta série à entrada para os últimos 50 metros. E agora a nadadora do Benfica a aproximar-se da nadadora do Núcleo Sportingista da Ilha Terceira. Últimos metros, vamos ver para quem cai a vitória. Vai ser para Laura Barbeito? Não, para Catarina Franco, 2:10:44. Segundo lugar para Laura Barbeito em 2:10:97. Terceiro lugar para Leonor Faria em 2:13:81.